Agora são 12 horas e 28 minutos, 23 nesse momento. Ontem nós mostramos para você que está aí do outro lado como é que está a segurança no município de Parintins, o segundo maior colégio eleitoral do estado do Amazonas. E disse para você que a gente ia fazer uma série de reportagens falando sobre a segurança no interior, nos municípios do interior. Hoje a gente vai para Manacapuru e traz uma reportagem especial de Manacapuru, região metropolitana de Manaus. Põe na tela para mim com o Marcelo. Sentimento de medo, insegurança, é o que a população da Princesinha dos Solimões vem sofrendo. O motivo? As ações constantes de criminosos em estabelecimentos comerciais, feiras, residências e também nas ruas da cidade. A gente sente a sensação, assim, muita insegurança, né? Muita insegurança. Eu moro em Manacapuru há 34 anos. Quando cheguei em Manacapuru, era uma cidade maravilhosa, boa de se viver, né? E hoje a gente sai na rua, eu saio na rua e passa uma moto, eu já estou de olho ali, achando que alguém vai encostar, vai assaltar, né? Olha, a qualquer momento, nós que trabalhamos com o comércio, né, tem essa preocupação, porque aqui mesmo nós presenciamos vários assaltos, vários roubos de celular, roubo de notebook, pessoas que vão passando aí à noite com a família vindo da igreja sendo assaltado bem aqui na frente, e nós não podemos fazer nada, né, porque cabe aí a segurança pública cobrir esse lado aí, a qual nós temos visto a falha, né? Dona Vera Lúcia é comerciante há 18 anos. Ela diz que antes a porta do estabelecimento dela ficava aberta, até a noite. Hoje, no lugar da porta tem grades. Ela diz ainda que já foi assaltada duas vezes e os criminosos levaram tudo. E a gente vê muito assalto assim, na cara da gente, assim, na vista, e no estádio já presenciei vários assaltos e eu fiquei tremendo de medo. Então é isso, a gente tem que trabalhar agora na custa da grade para ter um pouco mais de segurança, mas ainda não empata, né? Porque qualquer um pode vir aqui, puxar uma arma, uma faca, mas é assim, a gente tem que viver assim, de trás das grades, fazer o quê, né? Esmeralda é ambulante na Feira da Liberdade. Ela disse que convive com a sensação de insegurança todos os dias, principalmente quando vai para casa. Uma vez eu ia saindo de casa quando eles passaram de moto e levaram meu celular. A segunda vez eu ia saindo e, como eu tinha uma criança pequena, ele pediu, me chamou e eu voltei, né? Quando eu voltei, vinha duas motos. Então eles pararam a moto e entraram aonde, no apartamento onde eu morava, e colocaram a arma no meu pescoço. E eu entreguei os 50 reais que eu tinha, que era para comprar, para destrocar, para levar para meus filhos e Paula, que e o de mototáxi, e levar o celular também. O responsável pela Guarda Municipal de Manacapuru diz que o efetivo atua na vigilância dos prédios públicos da cidade e que os guardas não fazem nenhum tipo de ronda pela cidade por falta de equipamentos e viaturas. Segundo ele, R$ 143.000 são investidos nos pagamentos desses profissionais. A gente, o mais breve possível, possa colocar a guarda na rua com equipamentos, com fardamento padrão da guarda, com viaturas, com montar o nosso quartel aqui em Manacapuru. Isso é o sonho do prefeito, isso aí desde o início ele falava que ele ia montar essa guarda. Ele é militar e ele vê muito por esse lado aí, o lado da segurança. 2019 tem sido um ano complicado para quem mora aqui na cidade. Uma onda de violência espalhou pelo município. E segundo dados da Polícia Militar de Manacapuru, a maioria da criminalidade que vem ocorrendo é em relação ao crescimento no índice de furtos, roubos e tráfico de drogas e homicídios. A polícia vem combatendo para que esse índice diminua. Nós vimos aí durante todo o ano de 2019 implementando várias atividades com o intuito aí de trazer uma melhor sensação de segurança para a população e, em consequência, a redução da criminalidade. Dentre essas ações, nós destacamos operações, Operação Sentinela, Operação Manacá Segura, entre outras, e também as atividades do policiamento, né? Implementamos aí, retornamos com Ronda Rural, que estava pausado, implementamos a Rede de Vizinhos Protegidos, implementamos o Ronda Escolar, certo? Além do nosso policiamento que já atua na cidade, tanto na parte preventiva como também a repressiva, exemplo da Força Tática e do GETAM. Sim, nós sabemos que Manacapuru faz parte, principalmente fluvial, certo? Que a cidade ela faz parte dessa rota do tráfico. Contribui sim para o aumento da criminalidade na cidade, mas
como nós acabamos de apresentar, o que nós conseguimos esse ano foi reduzir os principais índices de criminalidade na cidade de Manacapuru. E isso nos deixa muito satisfeitos. A carceragem, na verdade, que funciona de forma precária como unidade prisional, não possui a mínima capacidade de segurança, de espaço físico para os próprios presos serem mantidos aqui no local. O reflexo disso é no aumento aí na consequência de presos, de prisões, tanto em flagrantes quanto com cumprimento de mandado de prisão preventiva após investigações. E o trabalho sendo realizado, aos poucos aí vamos conseguindo aí deixar um pouco mais tranquilo aqui o município. Além disso, em Manacapuru já existe o Disque Denúncia 992000190, que recebe informações para auxiliar em investigações policiais. Qualquer morador pode denunciar. A identidade será mantida em sigilo. E amanhã a gente vai trazer uma reportagem especial do município de Tefé. Você ouviu agora o Marcelo Bezerra e lá em Tefé o Marcelo Macedo também prepara uma reportagem especial sobre a segurança no município de Tefé. Olha só, a família Miranda de Andrade convida os familiares e amigos para a celebração da esperança de 7 dias de Ivaniza Miranda Araújo de Andrade, que será realizada amanhã às 19h na Igreja de São Sebastião. Então todos os familiares que quiserem comparecer à celebração de sétimo dia, da missa de sétimo dia de Ivaniza Miranda Araújo de Andrade, por favor, a missa acontece na Igreja de São Sebastião às 19h. Nossos sentimentos à família. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, a gente muda de assunto e traz um recado muito especial. Hoje à noite tem mais um capítulo de As Aventuras de Poliana e a gente vai ver um trecho. Roda aí. Eu preciso me declarar para uma menina. O Luigi tá precisando ensaiar uma cena de romance que ele vai fazer. Você topa? Sim, topo. Nunca pensei que eu ia sentir isso por alguém, mas meu coração realmente bate mais forte quando eu te vejo. Será que o Luigi vai conseguir desfazer esse mal-entendido? Vamos descobrir hoje, às 8h45, e nas Aventuras de Poliana. Então você que está do outro lado, não pode perder. Vamos para um intervalo, daqui a pouco a gente volta.